Gustavo Canella. Vai acender a stage. Carregou para Israel Fontanella. Carregou para Celso Camargo. Está valendo o poder. Está bom, Celso Camargo. Recuperação. Pega lá em cima para ver. E passa Israel Fontanella na soma. De pista, mais reação. Passe e garante vaga na final. Israel Fontanella na pista da direita.